Sentam-se cumprimentados. Vamos fazer o nosso xarope do limão com mel. Vamos precisar de 2 limões, o mel e o nosso pote com tampa. Para isso, vamos precisar de cortar o nosso limão ao meio e tirar 4 pedaços. Vamos a isso. Depois de cortado o nosso limão, temos essas pontinhas, vamos levá-lo ao fogo para dar uma fervura básica. Para depois, irmos aos passos subsequentes. Vamos levar ao fogo. Isso mesmo. Na nossa panela, vamos colocar o nosso limão. Vamos colocar a água. Vamos levar ao fogo. Assim. Depois de retirarmos do fogo, deixamos 30 minutos para esfriar. Daí vamos coar e adicionar o nosso mel. Vamos adicionar 3 colheres de mel. 1, 2, nossa segunda, 3, essa é a nossa terceira. Vamos mexer o nosso xarope. Assim que fica super bonito, potente, serve para gripe, para tosse, para aqueles escarros e muito mais.